Hoje teremos um relato impressionante sobre lobisomem. Bora para um relato, galerinha! O relato de hoje foi me enviado pelo meu escrito adorável Fernando Aparecido da Silva. Vamos ao relato. Olá, minha querida amiga JRP. De Desejo uma boa noite, não só para você, como também para todos os seus inscritos maravilhosos. É com muito prazer que venho passar para você o relato do Sr. Jurandir. Especialmente para o seu maravilhoso canal. Esse relato aconteceu em 1975, quando o senhor Jurandir estava na sua adolescência e morava no Rio Grande do Norte. Por segurança, seu Jurandir prefere não citar o nome da cidade, pois sua família é muito conhecida por lá. Seus pais se chamavam Dona Marta e seu Claudionor. Criavam uma moça que era filhada deles, como se fosse sua própria filha. Essa moça se chamava Mércia. Mércia era uma linda moça negra, filha de índia com negro. Ela era muito bonita, pele negra e longos cabelos lisos de índia. Não havia quem não se encantasse com sua beleza. Jurandir, o terceiro filho, homem de cinco irmãos, e ainda tinha mais dois irmãos abaixo dele. Seu irmão mais velho, na época tinha 19 anos, gostava muito de Mércia, mas seus pais a criaram como filha. Na verdade, seu irmão era apaixonado por ela, mas não teria chance pois os pais não aceitariam um relacionamento entre os filhos. Para os pais isso era inadmissível. Mércia tinha 17 anos e um dia numa festa junina que teve na cidade, toda a sua família foi a essa festa e comeram, beberam e se encontraram com amigos. E foi nessa festa que Mércia conheceu um homem que ficou... Encantado com sua beleza, educação e doçura! Ele ficou olhando muito para ela e pediu duas vezes para um vendedor levar maçã do amor para Mércia, Mércia aceitou o presente. O pai de Mercy se chamava Seu Claudionor e logo lembrou que já tinha visto esse homem que estava flertando com sua filha algumas vezes na cidade, mas não se lembrava do nome dele. Ele tinha uns 38 anos na época. Seu Claudionor ficou olhando para o homem e o mesmo cumprimentou. E disse para o pai de Mércia que não queria faltar com respeito com a sua filha, pois a moça era muito bela e ele ofertou a maçã do amor com respeito. Eles bateram um papo, mas, como tinha muita gente na festa junina, logo se perderam de vista. Mas esse homem, que se chamava Diocleciano, se apresentou para Mércia e conversou um pouco com ela sobre os cuidados e olhares de Dona Marta. Por fim, tudo correu bem. Depois daquela festa, Diocleciano começou a aparecer mais pela cidade. E, num piscar de olhos, já começou a rodear Mércia, sempre com muita educação e cortesia. E, num certo dia, um irmão mais velho de Jurandir, que se chamava Marcos, contou para o pai e a mãe que o tal Diocleciano estava falando com Mércia na saída da escola. Seus pais conversaram com Mércia para saber o que esse tal Diocleciano estava falando com ela. E ela disse que ele tinha vindo umas três vezes para saber como ela estava e para dizer que ela era muito linda e que ele sempre pensava nela. Seus pais ficaram um pouco preocupados e o seu Cláudio Honor procurou saber então quem era esse tal Diocleciano. E fez algumas perguntas e descobriu que ele trabalhava numa fazenda como capataz. Era solteiro e não tinha família. Uma pessoa normal. Então a família ficou um pouco mais tranquila, mas Dona Marta não. Um dia, na escola, Marcos, o filho mais velho, por ciúmes que sentia da irmã de criação, foi conversar com o um tal Diocleciano e falou para ele que seus pais não queriam mais que ele falasse com sua irmã Mércia. Então, o tal homem Diocleciano falou duramente para Marcos: Eu sei! O que você deseja com sua irmã? E isso é errado. Você deveria ter respeito e educação, e não se intrometer nas minhas conversas com sua irmã. E você deveria parar de contar mentiras, pois se você mentir para mim e eu descobrir, você não vai gostar do que pode te acontecer. Mas o rapaz Marcos. Chega em casa e fala para os pais que o tal Diocleciano ameaçou ele. GRP falando que ia matar ele se falasse para alguém que ele procurava Mércia. Aí seus pais assustados procuraram a polícia e proibiram Mércia de ir à escola uns dias. O Diocleciano foi chamado à delegacia e foi com o seu patrão o qual disse que ele era um homem bom, honrado, e então a família de Mércia foi chamada à delegacia também, e Marcos acabou levando uma dura, e se enrolou com a sua mentira, e foi desmascarado. Mas dona Marta passava a mão na cabeça do filho mais velho e disse que ele estava defendendo a família de um estranho. E escondida de senhor Cradionor, não deixava a Mércia ir para a escola, inventando para a professora que ela estava doente. Então, um dia, chega na casa deles o tal Diocleciano para visitar Mércia, trazendo flores, mas dona Marta não deixou ele entrar. E disse que a moça estava dormindo e não queria mais ver ele, e que o pai dela não queria a amizade dos dois. E disse a Diocleciano que ela não sabia quem tinha dado o endereço da casa dela para ele, e muito menos quem tinha dado autorização para ele ir até lá. Então Diocleciano foi embora e no final da tarde ele voltou para falar com o senhor Claudionor. A esposa do senhor Claudionor se negou a atendê-lo, mas o senhor Claudionor saiu para fora para conversar com o tal Diocleciano, dizendo ao rapaz que ele tinha ido lá para fazer ameaças a sua esposa e filhos. E que ele não sabia por que ele estava fazendo aquilo. E que iriam procurar o patrão de Diocleciano se fosse necessário. E ainda por cima, caso fosse preciso, levaria a mércia embora da cidade. Dona Marta tinha mentido para o marido, juntamente com seu filho Marcos. Então o Diocleciano foi embora muito nervoso. Seu Claudionor foi, sim, procurar o patrão de Diocleciano. E o mesmo só falava coisas boas de seu capataz e dizia a seu Cláudio que a sua família estava mentindo, pois ele foi visitar sua filha levando flores e que jamais fez ameaça alguma, pois ele não era um homem de ameaças, ele fazia o que tinha que fazer e pronto. E que as intenções com a moça eram boas. E ele estava muito preocupado com a doença da moça, que fez com que a moça não fosse mais à escola. Aí o seu Claudionor descobriu o GRP as mentiras da sua esposa. Então, assim que o seu Claudionor chegou em casa e deu uma dura em todo mundo, ele mandou que Mércia fosse para a escola no dia seguinte. E assim aconteceu. Dona Marta. Para não dar espaço a seu Diocleciano e a todos os dias no portão da escola buscar Mércia e pelo caminho do trajeto da escola até a casa de Mércia vinham juntos Dona Marta Mércia e outros filhos de Dona Marta, mas teve um dia que Dona Marta se atrasou e os filhos de Dona Marta juntamente com o Marcos o filho mais velho chegaram em casa sem a Mércia. Mércia já repetia sumido para o desespero de Dona Marta e de todos ali presentes. Todo mundo procurou por Mércia nas casas de suas amigas, mas nada. E no final do dia, Mércia apareceu em casa levada de caminhonete por Diocleciano. A mãe queria discutir, mas ele não deu atenção e foi embora. A moça passou a tarde em sua companhia e disse que foi conhecer a fazenda onde ele trabalhava. Dona Marta fez um grande barulho. E quando o marido chegou, brigaram, falando que o peão deveria ter abusado de Mércia e tirado a virgindade da moça. E que seu Claudionor tinha que tomar alguma atitude. No dia seguinte, ela levou a moça para fazer exames e descobriu que Mércia ainda era virgem. Diocleciano nada fizera para abusar da moça. Segundo as pessoas comentavam, J.P., Dona Marta gostava de frequentar Catimbo, uma espécie de religião espírita parecida com a religião candobledista. E lá foi Dona Marta, nesse local, para jogar o tarô e saber sobre a vida de Diocleciano, além de pedir para que ali eles fizessem um trabalho espiritual para esse tal Diocleciano. E lá nesse local, Dona Marta descobriu que ele tinha um grande segredo em sua vida, mas que era uma pessoa muito boa e que não era uma boa ideia mexer com ele não, pois não seria fácil atingi-lo. Mesmo assim, Dona Marta pediu para que o trabalho fosse feito e pagou pelo serviço. A macumbeira que fez o trabalho disse que três dias após realizar o trabalho para o Diocleciano recebeu a visita à noite de um ser do cap... Que rosnava e roncava igual o porco do mato, e entrou pela janela do terreiro e destruiu tudo lá dentro, comendo os bichos que foram dados em sacrifício, e que aquele bicho tinha sido mandado devido ao trabalho que ela fizera para a Dona Marta. E até Marcos, o filho mais velho de Dona Marta, voltando da casa de um amigo, levou uma carreira muito grande de um bicho enorme que parecia um porco do mato e só conseguiu escapar porque pulou dentro de uma fossa, chegando todo podre em casa. Num belo dia, Dona Marta deu de cara com ele, Diocleciano. Que, olhando bem no fundo dos olhos de Dona Marta, disse a ela: Então a senhora está satisfeita em saber que sua afilhada ainda é moça? Espero que a senhora esteja satisfeita, pois a senhora está lidando com um homem e não precisa mentir ou ir para a feitiçaria para resolver os seus problemas comigo. Porque seu único problema comigo, dona Marta, é que eu gosto e respeito a menina Mércia. Logo após isso, GRP, a feiticeira recebeu a visita de Diocleciano também, que pediu uma consulta e, quando se apresentou, falou: Eu sou o homem sem vergonha que a senhora fez o trabalho de magia negra para desaparecer. E o que a senhora vai fazer para o lobisomem que entrou aqui não voltar aqui novamente e destruir tudo, hein? Dizendo isso, ele se levantou e foi embora. Dizem que a feiticeira ficou muito assustada porque somente ela e Dona Marta sabiam do trabalho e que haviam xingado o seu Diocleciano realmente de sem vergonha, pois Dona Marta se referia a Diocleciano dessa maneira. A feiticeira mandou recado a Dona Marta e disse que queria falar com ela urgente. E Dona Marta recebeu o recado e foi correndo falar com a feiticeira, e assim ficou sabendo da visita que o tal Diocleciano tinha feito a ela e jurou não ter falado nada a ninguém, porque o seu marido era católico e não aceitava aquilo. Ele não sabia de nada, mesmo com todo esse alvoroço, Dona Marta quis fazer um novo trabalho para o Diocleciano. Só que a feiticeira de RP pulou fora. Disse que não queria mais saber de trabalho para esse tal de Diocleciano não. E aconselhou a dona Marta a não mexer mais com esse homem. Pois o bicho que apareceu por lá para atacar a feiticeira era muito feio e só atacou a feiticeira porque ela tinha feito o trabalho que foi combinado com Dona Marta. Dona Marta não gostou nada da situação. No seu descontentamento, Dona Marta queria mandar Mércia para a casa de uma tia. Mas o marido não deixou, porque ela iria perder o ano letivo e não dava mais para pedir transferência. Marcos, o filho mais velho, por sua vez, armou com os amigos dele para pegar Diocleciano e dar uma surra para ver se ele não aparecia mais. Quando Diocleciano foi à escola para ver Mércia, foi seguido por um amigo de Marcos, que o seguiu por alguns dias. Após observar bem Diocleciano, Marcos e seus amigos armaram uma emboscada que não deu certo. Parece que por duas vezes tentaram pegar Diocleciano, Diocleciano, às vezes, saía à noite para beber no bar. Marcos e seus amigos armaram uma emboscada a caminho do seu trabalho. Foram para bater num homem GRP, mas cruzaram com o diabo, vindo diretamente do inferno na estrada. Ao invés de Diocleciano passar pela estrada, como fazia costumeiramente, passou uma coisa horrível que fez os rapazes ficarem assombrados um animal preto como piche e com olhos enormes amarelos com um rosto deformado dentes muito grandes e esse animal os perseguiu pela estrada o desespero foi tanto J. P., que esse animal fez os rapazes fugirem a pé deixando uma Brasília para trás que foi toda destruída não se sabe se quem destruiu o veículo foi o ser demoníaco que correu atrás deles ou se foi alguém que passou por ali. Marcos ficou tão assustado que chegou em casa passando mal e com bolhas nos pés, totalmente em pânico. Eram em quatro amigos e cada um correu mais que o outro e na correria houve separação dos quatro. E um dos rapazes não apareceu em casa e depois foi encontrado morto. Na verdade, foi atropelado por um carro grande ou um caminhão, que não o socorreu e fugiu. Só depois disso, foi descoberto que eles tinham armadas emboscadas pois eles tinham mentido para a família, dizendo que iam estudar juntos. Marcos ficou com problemas psicológicos, G.R.P. e não dormia mais. E quando dormia, sonhava com esse monstro perseguindo ele. Teve que tomar remédios e fazer tratamento. E um dos seus amigos, um que era meio da pavirada, metidão, a ser bandido e muito rebelde com os pais. Disse que viu esse ser demoníaco, que para ele era o próprio diabo, mais uma vez. Só que dessa vez ele viu no quintal de sua casa durante a madrugada mostrando os dentes para ele. O rapaz ouviu um barulho no quintal e, quando foi espiar pela janela, se deparou com os olhos de uma criatura horrenda que o olhava fixamente. Para ele, parecia o próprio diabo. Eram assim que eles se referiam à fera de RP. E esse ser estava rindo e mostrando os dentes para ele. Esse rapaz quase enlouqueceu e teve que ir embora da cidade. Diocleciano pediu para o seu patrão o mandar para terras distantes para acalmar os ânimos e, antes de ir embora, se despediu de Mércia. Mércia nunca namorou ou se casou. Ficou esperando o seu Diocleciano. Ele prometeu para ela que iria voltar depois de resolver um problema muito sério que ele tinha e também para acalmar os ânimos de sua família, principalmente de sua mãe, seu irmão Marcos. Mércia recusou vários pedidos de namoro e ficou com sua família até a morte de sua madrinha, Dona Marta. Seu padrinho, seu Claudionor, acabou se amigando com sua primeira namorada de infância. E 12 anos depois desses acontecimentos, em 1987, Mércia simplesmente desapareceu. Deixou uma carta dizendo que iria ser feliz com o seu amor. A família nunca mais a viu. Uma vizinha disse que um homem bem mais velho veio visitá-la e ela foi vista entrando numa caminhonete. Também, um morador antigo da cidade, que trabalhava no posto de gasolina, disse ter visto e reconhecido o Diocleciano. Estava mais velho, todo grisalho, mas era ele. E ainda disse que conversou com o tal Diocleciano que disse a ele, voltei para cá porque aqui deixei meu coração e vim buscar ele agora, pois não tem filho de Deus ou do rabo comprido que não tenha coração ou um amor perdido nesse mundão sem eira e nem bem. E após dizer isso, J.R.P. foi-se embora buscar sua amada. Pois é, minha preciosa amiga de RP, será que até mesmo um lobisomem, um monstro horrível e tenebroso, pode amar e respeitar alguém? Podendo até mesmo respeitar a pureza e a virgindade de uma moça do interior para um dia vir buscá-la e amá-la? Será que tem lobisomens que têm plena consciência de seus atos? E mesmo se transformando nessa calamidade, pode ter afeto? Será que o ser lobisomem não está totalmente vinculado aos sentimentos humanos que se afloram? Será que todos nós temos esse ser dentro de nós? E somente uns dão vazão e outros não? Pensemos nesse questionamento ao qual você tem agora. Parece que, nesse caso, a fera tinha coração sim, e ele batia muito forte pela mulher amada. Abraços com muito carinho para você E seus inscritos que são de best Assim como o seu canal De seu eterno fã Fernando Aparecido da Silva Bom, galera de trevas Essa foi a nossa história de hoje Sinistra, sinistrengue, sinistraz Agradeça ao meu inscrito Fernando Aparecido da Silva que muito gentilmente me enviou essa história. A você, meu amigo Fernando, um hash treva beijos! Se você gostou, se inscreve no canal, deixe o seu like, me envie a sua história. Eu terei prazer em contar a sua história aqui no canal. Ative o sininho de notificação para que assim vocês possam receber as notificações de lives, vídeos e recados postados no canal. O e-mail do canal, caso vocês queiram me enviar relatos, é Eu vocês Os Mistérios da Escuridão, gmail.com, tudo em letra minúscula e sem nenhum acento. Ou vocês podem me enviar pelo WhatsApp ou pelo Facebook do canal, que está a GRP Grazi. Lembrando que na descrição do vídeo abaixo vocês vão encontrar todos os links citados acima. Quero fazer um convite a vocês, participem da live comigo, todo sábado às 20 horas, onde eu conto relatos verídicos ao vivo, trago notícias mundiais para deixar vocês atualizados sobre o que está acontecendo no Brasil e nos demais países. Também temos o conto da minha prima escritora talentosíssima Jéssica Rebouças. Temos também a teoria da conspiração. Nosso novo quadro, a idiotice humana, não tem limites. E a interação com vocês, meus amados e amadas, inscritos e inscritas no meu canal. Conto com a ilustre presença de vocês. Todo o trabalho realizado por mim e minha equipe é feito para vocês com carinho, amor e total dedicação, pois vocês, meus inscritos e inscritas do meu canal, merecem somente o melhor. Um resto de beijos caloroso a cada um de vocês e até a próxima história.